porque o assunto agora é moda, e uma moda que surgiu há muitos anos, ou melhor, há muitos séculos atrás. Naquela época, uma peça caiu no gosto, ou melhor, no corpo das mulheres. Como num passe de mágica, aquelas que vestiam os chamados corsês ficavam com uma silhueta perfeita, cinturinha fina e busto elevado. Bom demais, né? E para conhecer um pouco mais desta moda, eu estou aqui na cidade de Limeira hoje para conversar com uma estilista que é expert nesse assunto. Ao meu lado aqui, a Rose Sattler. Rose, boa tarde, obrigada por me receber. Boa tarde, Vlada. Um grande prazer receber vocês para falar um pouquinho do meu trabalho, que é bem diferente. Com certeza. Rose, na sua opinião, por que uma moda ou uma peça de roupa que surgiu há tantos anos durou tanto tempo e está até hoje aí no mercado? Bom, Vlada, eu percebo em minhas clientes assim o gosto por uma peça que modele muito o corpo feminino, que valorize as curvas e que também tem sempre aquele fetiche de estar buscando uma peça que veio de séculos atrás, que continua na moda. É um pouco um romantismo assim que a gente vê hoje nas mulheres. Bom, gente, eu já cheguei aqui no ateliê da Rose e já fui mexendo por tudo, né? Eu sou muito curiosa, é claro que eu já peguei algumas peças, já até experimentei algumas, né? Coloquei, a Rose tá vestindo uma aqui também. Agora, Rose, quando eu olhei todas essas suas peças que você faz, me lembrou muito aqueles filmes antigos, filmes de época, como E o Vento Levou, que é um grande clássico do nosso cinema. Também filmes como Alice no País das Maravilhas, onde a rainha veste aquele corset. Pra você é isso mesmo? Você acha que essa magia de outras épocas que a gente não viveu também é o que faz essa moda ficar viva até hoje? Com certeza, Vlada. Assim, não só a magia das outras épocas, como também as referências do cinema mesmo, como você comentou. A gente tem aquela cena clássica do O Vento Levou, né? De puxando o corset, ajustando. Eu acho que sim, faz parte do imaginário coletivo, das mulheres sempre, enfim, fazerem referência ao cinema. Eu acho que sim. Você citou aí aquela cena clássica de puxando o corset assim. Eu me lembrei também daquele do Piratas do Caribe, Piratas do Caribe. Quando ela puxa, dá aquele puxão assim, ela fala, meu Deus, estão me apertando, tá me faltando ar, tanto que ela caiu de um penhasco lá. É uma peça que na época muitas mulheres reclamavam também, mas ela foi se aperfeiçoando. Hoje em dia você tá vestindo, eu já vesti um também, e não é aquela coisa de sofrimento, né, Rose? Imagina. Eu acho que vem muito também da caricatura, né, do corset, do ajuste, essa questão do Piratas do Caribe. Mas, assim, o corset atualmente tá longe, muito longe disso. A gente trabalha com modelagem sob medida, então a cliente se sente muito confortável. O corset é feito com materiais sofisticados, né? Hoje em dia a gente tem o aço inox, não mais as barbatanas de baleia. Então, hoje em dia o trabalho é bem diferente. Eu tô aqui com algumas peças que a Rose faz aqui no ateliê dela. Eu vou mostrar pra vocês. E a Rose vai estar comentando um pouquinho de cada uma, né? Rose, fala um pouquinho. Essa aqui é parecida com o que você tá usando, isso, é isso? É bem parecida. Esse é o modelo mais básico que nós trabalhamos, né? É uma peça em gabardine, que é um tecido de alfaiataria. É usado muito no dia a dia. As mulheres gostam principalmente da cor preta, né, que é bem versátil. É uma das peças que mais a gente trabalha mesmo. Uhum. E me fala uma coisa, existem dois tipos de corset, porque esse aqui, ele não pega o busto, né? Ele pega apenas essa parte aqui de baixo, aqui da cintura. Uhum. Qual que é a diferença? São dois tipos que existe mesmo? Na verdade, a gente tem uma certa variação dentro desse do que cobre o busto e sob o busto. Mais clássicos são corsets underbusts, né, que são usados abaixo do busto, e overbusts, que cobrem o busto. Corsets underbusts são mais confortáveis,
podem ser usados mais no dia a dia, e os overbusts são mais sofisticados, mais para noite, para ocasiões especiais. Esse aqui é mais um modelo desse que você tá falando, isso, né? Exatamente. Lindíssimo esse também. É, aqui ele, a gente vê uma peça em adamascado, né? Que é um tecido que lembra muito os corsês históricos, né? É um tecido usado muito tempo, então é um design que faz essa referência. E aqui você já fez um trabalho todo com fitas. Isso. Aqui, já dá todo um diferencial na peça, dá, né? Dá um diferencial, e as fitas também podem ser trocadas, né? Caso a cliente queira compor algum look com uma outra cor, fica bem interessante. Rose, qual que é a diferença? Porque a gente ouve muito falar também a palavra corselê. Uhum. E existe diferença entre corsê e corselê? Com certeza. O corselê, imita a estrutura de um corsê. Vamos dizer que o design faz essa referência, mas ele não tem a estrutura, né, com barbatanas ortopédicas, ele geralmente também não tem amarração nas costas, que faz o ajuste. Podemos dizer que ele é um corsê menos estruturado, mais leve, que é usado assim, não com o intuito de modelar mesmo a silhueta. Uhum. E o que um corsê precisa ter para ser um corsê? Que características ele tem assim que são fundamentais, Rose? Fundamentais são as barbatanas. Barbatanas, o que são? Isso. Vamos explicar pro pessoal que não conhece. Ó, aqui eu já tô com outro modelinho na mão, que por sinal é lindíssimo, né, gente? Legal você ter pegado esse modelo, porque as barbatanas aqui são destacadas, né, por essa sobreposição de tecidos. Uhum. E elas são esse material que dá mesmo a rigidez, né, a peça, o suporte, vamos dizer, acho que é uma palavra mais adequada que rigidez. Uhum. Ao corpo mesmo, a modelagem da peça. Uhum. E também a amarração das costas. Vamos virar aqui. Isso. Que é a responsável pelo ajuste. E além de tudo, uma modelagem muito diferenciada, que é feita sob medida, né? Especificamente para aquele corpo. Uhum. E também tem algumas outras características, como esse fecho frontal. Você pode fecho frontal, vamos virar aqui. Que é o busque, que é lindo. Vamos abrir aqui pro pessoal ver, Rose, como que é? Que é um fecho histórico também. Há modelos de corset que não contém o busque, mas ele é uma peça feita exclusivamente pro corset. Uhum. Esse é o painel protetor, que protege a pele das costas, né, da amarração. Uhum. E também para um look mais discreto, para não ficar aparecendo, muitas mulheres não gostam. É porque esse tipo de peça deixa a coluna bem, bem ereta, né? Com deixa certeza. A mulher com uma postura diferenciada, uhum, muito mais bonita, né, Rose? Com certeza. Muitas clientes me procuram por ficar muito tempo sentada, por não terem uma postura muito certinha, né? Que é costume mesmo. Hoje em dia a gente trabalha muito no computador. Uhum. Então, muitas primeiras vistas que colocam assim o corset, falam, nossa, como muda a postura e tal. Bem interessante. Agora me fala uma coisa. Quantos números ou quantos centímetros aí a gente consegue diminuir na silhueta da mulher que usa um corset, Rose? Olha, diminuir permanentemente é uma questão muito relativa, porque muitas mulheres, os organismos reagem de formas diferentes, né? É importante sempre lembrar que para essa redução definitiva, tem que ter um acompanhamento médico, de um ortopedista, não é uma coisa tão simples assim. Mas a primeira vez que você veste corset, você já nota uma redução de pelo menos uns 3, 4 centímetros de cintura. Ai, que mulher que não gosta de ficar com uma cinturinha, que mulher, né? Que não gosta. Olha, gente, eu tô com outro modelo aqui. Sinceramente, eu adoro couro. Eu achei esse aqui lindíssimo. Ainda mais que a gente tá aí chegando no inverno, e couro no inverno é tudo na moda, né, Rose? Com certeza. Fala um pouquinho desse trabalho aqui pra gente. Eu tô vendo que até ele tem um diferencial aqui no busto, um decote bonito, né, Rose? Esse é um overbust em couro, né, com bojo, valoriza muito o busto, além de dar aquele up, ele também mostra o decote,
É uma peça bem interessante para uma mulher mais poderosa. Ah, com certeza. Quem quer ficar poderosa, arrasar aí, né? Agora, o corset pode ser usado tanto de dia quanto de noite? Tem alguma restrição com isso? Olha, a restrição está nos modelos. Tem modelos que não são apropriados mesmo para o dia, igual esse modelo que você... É, o couro já é mais para a noite, isso, né? Isso, já é mais para a noite. Ele tem um design mais poderoso, assim, que vai chocar um pouco se a pessoa usar durante o dia. Mas uma peça básica, ela pode ser facilmente adaptada a looks diurnos, e inclusive de uma forma muito elegante. Eu tenho muitas clientes que trabalham em escritórios e tal, que gostam de colocar por baixo do terninho para dar aquela modelada leve, sutil, sem vulgarizar também muito no decote. Eu acho que dosando, sabe? Não existe assim um horário específico para o uso. E a gente pode usar, combina com calça, combina com saia, com qualquer roupa de baixo. Uhum, até com uma calça jeans. Fica bom. Agora, gente, olha isso aqui para vocês que amam animal print. Olha isso aqui de onça. Ah, o pessoal da Lalique, lá, a Leninha Pavan, que adora uma onça. Esse aqui é simplesmente lindíssimo, né? É, a referência é óbvia, pin-up, né? Totalmente. E ele é uma peça, assim, que já não ficaria muito bem para o dia, mas que seria arrasador à noite. É um look alegre, é diferente, jovial. E, enfim, além de tudo, se trata de um corset que modela a silhueta. E, nossa, muitas mulheres gostam, principalmente as loiras, né? Fica ótimo, oncinha. Eu adorei isso, viu, gente? Não sou loira, não, mas eu adorei. Ô, Rose, tem alguma restrição com relação a partir de que idade a pessoa pode vestir um corset? Tem sim, Vlada. O corset, para uso fashion, ele pode até mesmo ser usado por adolescentes de forma dosada. Eu sempre digo que a mãe tem que estar ciente, né, de que é uma peça que, usada durante períodos longos, acaba modelando o corpo, que pode não ser legal para uma pessoa em fase de crescimento. Mas, assim, para tie lacing, que é a prática de redução de medidas com o corset, apenas após a fase de crescimento mesmo. Uhum. Depois dos 18 anos e sempre com acompanhamento médico. Rose, você é muito nova ainda, mas é uma estilista que faz um trabalho muito diferenciado. Uhum. Na sua opinião, assim, o que te levou para esse lado? Enquanto tantos estão nas passarelas, você puxou para esse lado aí mais antigo, foi fazer um resgate? Porque é difícil a gente encontrar estilistas que fazem um trabalho específico que nem o seu no Brasil, ainda mais aqui no interior paulista, né, Rose? Olha, fiquei muito surpresa, viu, de te conhecer. Legal. Bom, o que me levou a mesmo a conhecer o espartilho e estudar o corset foi uma referência subcultural que eu sempre tive no meu trabalho. Sempre gostei do visual gótico, né? Enfim, e no exterior, assim, é o que eu pesquisava, via sempre o corset. Aí me interessei por pesquisar, fui pesquisar a fundo, aí me interessei por moda, me formei em moda. E, enfim, é uma peça que traz toda uma bagagem histórica, né? Muito interessante. Então eu acabei me apaixonando mesmo e dedicando, assim, meu tempo, minha pesquisa mesmo ao corset, bem focada ao corset. Você sabe que, pesquisando lá no seu site, aliás, vamos passar o site para quem está nos assistindo. Uhum. Aí, quem quiser conhecer um pouquinho mais o trabalho da Rose, qual que é o site mesmo, Rose? É blackcatcorsets.com. blackcatcorsets.com. Tá aqui, ó, no seu vídeo, já você tá vendo. Eu li lá no seu, no seu site, Rose, que você já fez também corset pra noivas. Sim. Pode ser usado também? As noivas podem ser usadas a esse ponto? Com certeza. Inclusive, eu me casei dia 23 de abril de corset. Foi uma coisa, assim, bem original, mas eu faço várias noivas. Sempre noivas que querem ser diferentes. São peças lindíssimas, o design, assim, é ilimitado. A gente
Eu já fiz noivas de vestido curto, com a saia curta pra compor com saia curta, pra compor com saia longa, saia sereia. Enfim, dá pra variar muito e o resultado é lindo, porque modela muito o corpo feminino. Inclusive as noivas mais cheinhas ficam lindas de corset, também as mais magrinhas, enfim. É uma peça que valoriza qualquer tipo físico mesmo. Por falar em diferencial, olha esse aqui que tá na minha mão agora, gente, olha... Todo trabalhado, que peça linda essa mesmo, né? Lembra, a gente tá falando de noivas, aí lembra um pouco o estilo de noivas, né, Rose? Seria uma noiva bem ousada, né? Com certeza, e ousadia é bom também, né? Claro, essa é uma peça toda em paetê, que foi feita pra Réveillon mesmo, até acompanha um cintinho que não está aqui no momento. Mas ela tem um brilho todo pra noite, pra uma ocasião especial. Inclusive, já recebi um orçamento dessa peça pra noiva. Uma noiva bem diferente mesmo. Aí, tá vendo? Acertei, então, mesmo sem saber, gente. Acertei que as noivas estão ousando. É verdade. Uma noiva bem jovem, né? E... Enfim, uma peça bem diferenciada mesmo das que a gente tem no catálogo. Às vezes também a noiva às vezes não quer usar na igreja, mas pode também, tem muita gente que troca o vestido para a festa e fica para a festa, fica lindíssima, né? É verdade. Bom, Rose, eu quero te agradecer, viu, por me receber aqui. Imagina. Muito obrigada, você é muito simpática, viu? Adorei o seu trabalho, espero que você continue aí expandindo. Eu não vou comentar muito de preço aqui, né, gente? Mas é acessível para todo mundo, né, Rose? Com certeza. Porque é um trabalho diferenciado também. É um trabalho único, né? A gente pensa em todas as características da cliente. E as peças, o material, a matéria-prima é muito... diferenciada, são peças até importadas, então, mas vale a pena porque é um trabalho único, a cliente vai ter certeza de que aquilo foi feito pensando nela, e hoje em dia com o fast fashion a gente não está muito acostumado a comprar uma coisa realmente sob medida, especial, encomendada mesmo, né? E eu acho que esse é o resgate histórico que o corset faz também, daquelas peças que antes demoravam para ficar prontas, né? Tinham que ser encomendadas em um ateliê. Aliás, quanto tempo você leva para fazer uma peça dessa, Rose? Olha, Vlada, o nosso prazo atual é de 40 dias, 45 dias. É um pouquinho demorado, mas a espera vale a pena. Com certeza. Para você, então, que quer conhecer um pouquinho mais do trabalho, desse trabalho único da Rose, um dos poucos trabalhos, eu vou falar para vocês, gente, aqui no Brasil, ainda mais no interior paulista, de corset, acesse o site dela, tá aí no seu vídeo, tá certo? Rose, muito obrigada. Prazer, muito sucesso pra você, viu? Obrigada. Quem sabe eu não venho aqui pra fazer um pro meu casamento, pra uma festa, tá bom? Será um prazer. Obrigada. Obrigada. Bom, gente, o Elas vai ficando por aqui. Um beijo pra vocês e até o nosso próximo encontro.